O que você acha desses rapazes? Você gosta dele ou não? Dele aqui? É, não é dele? É. E do padre Paulo? Como é que você chama agora? Agora chama de Dida. Você conhece o Dida? Não existe. Não existe mais santos? Mas não é malvado, a gente faz as coisas.
Se a gente pedir, a gente não deve pedir, não. Ah, é? Não. Tem que pra deixar os outros mais. Deixa ele me ver bem, então, se eu fiz agora. Isso. Isso é o que eu quero. Acorda aí. Thank you.
essa, as últimas partes do filme. Deus me adotou no meu entender. Domine, Domine festina. Glória Patri do Filho e do Espírito Santo. Se tu quer, em princípio, no que sempre, em século, amém. Aleluia. Ilumine o Divino Espírito Santo a nossa consciência para reconhecermos os pecados, assim nós temos cometido diante dos olhos de Deus. Crucificado por minha culpa, estou muito arrependido de ter feito pecado, pois eu ofendi a vós que sois tão bom, e mereci ser castigado neste mundo e no outro. Mas perdoai-me, Senhor, eu não quero mais pecar. Amém. Miseriatur nosso, onipotens Deus, e remissi os pecados nossos. Perdoa-nos, ad vitam eterno. Amém. Lector potens verax a Deus, qui tempera verentes, esplendor imanentis et simus medivium. Est in flamas nissum, alfer calor noxum, confessam te corporum, verandum parte in cornum. Resta pater unissimi, pater que comparante, cum spiritu paracetu, reias per omnes seculum. Amém. O comum de Nossa Senhora, 1535, a antífona única, 1535. A mãe de Jesus disse a eles, fazer tudo o que ele disser. Complementar. Vós, que habitais, eu levanto os meus olhos para vós, que habitais os altos céus. Como os olhos dos escravos estão fitos nas mãos do seu Senhor. Como os olhos das escravas são fitos nas mãos de sua Senhora. Assim os nossos olhos no Senhor até de nós ter piedade. Tem piedade, ó Senhor, tem de piedade. Já é demais esse desprezo. Estamos fácil do soberbo, do escárnio dos soberbos. Estamos fartos do carne dos ricaços e do desprezo dos soberbos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Se o Senhor não estivesse ao nosso lado, eu diria Israel neste momento. Se o Senhor não estivesse ao nosso lado, quando os homens investiram contra nós. Com certeza nos seriam devorado no furor de sua ira contra nós. Assim os nossos, então as águas nos teriam submergido, a correnteza nos teria arrastado. E então sobre nós teriam passado essas águas sempre mais impetuosas. Bendito seja o Senhor que não deixou cairmos como presa de seus ventos. Nossa alma no pássaro escapou, no laço que lhe armaram o caçador. O laço arrebentou-se de repente. E assim nós conseguimos libertar-nos. O nosso auxílio está no nome do Senhor que fez o céu e fez a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem confia no Senhor é como o monte de Sião. Nada pode abalar, porque é firme para sempre. Tal e qual Jerusalém, que é cercada de montanhas. Assim Deus cerca seu povo de carinho e proteção, desde agora e para sempre, pelos séculos afora. O Senhor não vai deixar prevalecer por muito tempo o domínio dos malvados sobre as sortes dos seus justos, para justos não mancharem as suas mãos da iniquidade. Fazei o bem, Senhor, aos bons e aos que têm reto coração, mas os que seguem maus caminhos, castigai-os com os mortos. Que venha a paz a Israel, que venha a paz ao vosso povo.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era em princípio, agora e sempre. Amém. Amém, Jesus, disse a eles, fazei tudo o que eles disseram. Exulta, cidade de Sião, rejubila, cidade de Jerusalém. Eis que vem teu rei ao teu encontro. Ele é justo, ele é salvo. Se não é dinheiro de verdade, eu te atiro da tua fusta. Não é dinheiro do velho. Felizes as entranhas da Virgem Maria. Que trouxeram o Filho de Deus, Pai Eterno. Olhe. Falsa católica. Fazer a Deus que, ao celebrarmos a memória da Virgem Maria, possamos também, por sua intercessão, participar da plenitude da vossa graça. Per Cristo, Domino nosso. Amém. Benedicamos, Domino. Deu graças. Angelus Domino, Servit Maria. Et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, graça plena, Domino Spiritus, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et ancilla Domini. Et benedictus verbo tu. Ave Maria, graça plena, Domus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Que verbo caro facto tu és. Eternidade em nós. Ave Maria, graça para o dom dos tecos. Benedita tu mulheres. E benedictus fructus ventris tu, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Nunc et in hora mortis nostrae. Amém. Ora pro nobis sancta Dei genetrix. Sua dignia ficiam promissione dos Cristo. Oremos a graça em tu, coesimus, o Domine mentibus nostris infunde. Uta quejo Santa Cristo Filito encarnação de coniovimus, e pastoreis de crucem, adere suas sonhos glória no perdo do campo. Pelo de Cristo, o nome nosso. Amém. Glória a parte do Filito e Espírito e Santo. Sicuter em principio, et nunc et semper, et in saecula saeclorum. Amém. Glória a parte do Filito e Espírito e Santo. Sicuter em principio, et nunc et semper, et in saecula saeclorum. Amém. Glória a parte do Filito e Espírito e Santo. Sicuter em principio, et nunc et semper, et in saecula saeclorum. Amém. Ec in aeterna duraeis, Domine. Eumus perpetuus. Sicesta te in pace. Amém. Animam fidelis ad voluntas, per misericordia andei, ricescant in pace. Amém. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu consagro nessa tarde para sempre meus olhos, meus ouvidos, minha boca, meu coração, e inteiramente todo o meu ser, e porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, como filho e propriedade nossa. Amém. Nós concorde dia. Benedicta Trigo Maria. Vejamos então conosco. Vladimir, Emerson, Ivones. Não seja roubando dinheiro. Aqui, deixa eu virar esse para cá. Não isso. Seja. Estrela, Márbia. Pulo, Juscel, Mada Cruz. Cruz Santos. De distância. Eu não vi a dizer essa. Quem mais? César, Mariano, Margarida. Mas ela é muito consciente, veja. Como ela é consciente de que a gente precisa, né? Então ela fica dizendo essas coisas. É impressionante. É impressionante. Então, queridos, hoje temos a visita de Nossa Senhora. Às 14 horas começamos as orações, né? Venham todos. Quem sabe ela vai nos ajudar também a amolecer o coração daqueles que podem realmente nos ajudar de verdade.
Então, até às 14, fiquem com Deus. Um bom almoço.